Essa é a entrada principal de Maragogi, viu? Não venha não por aqui não, porque aqui o bicho tá pegando. Vem pra ali. Ali em cima é a subida de fora, ó. Tá vendo um carro ali, ó? Aqui não passa nada, pai. Vem pra ali. Aqui é o início do carvão, ó. Pertinho das mangueiras. Ah, rapaz, foi embora a casa. Tá. Embora a casa. Foi embora a outra casa, segunda casa. Eita, meu Deus. Vai outra, terceira casa. Eita, meu Senhor, olha. Terceira casa indo embora.